Essa pesquisa se deu a partir de atividades desenvolvidas na 15ª Semana de Ciência e Tecnologia, no ano de 2018, que teve como temática Ciência para a Redução das Desigualdades. Daí a importância de se refletir sobre a temática com um olhar voltado para o contexto social local. Elegemos os temas transversais para subsidiar a elaboração e a aplicação de um quiz lúdico fundamentado nos princípios da inter e da transdisciplinaridade. A desigualdade social é um fenômeno que afeta todos nós e se consolida com o crescente índice de violência e criminalidade, com a fome e o desemprego. Os parâmetros curriculares nacionais surgem no contexto educacional com o propósito de atender às prerrogativas da Constituição Federal, estabelecendo eixos temáticos: ética, orientação sexual, meio ambiente, saúde, pluralidade cultural, enfim, temas a serem contextualizados nas escolas de forma transversal e interdisciplinar. E foi a partir dos temas transversais que criamos questões para compor o quiz lúdico. E isso nos possibilitou trazer para o contexto da disciplina de didática ofertada ao curso de licenciatura em Química e da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia de 2018. Portanto, podemos dizer que a nossa pesquisa, ela é de natureza aplicada, do tipo qualitativa, e que sustenta a produção de estudos que envolvem problemáticas sociais. E essa abordagem, ela considera aspectos da realidade social, aspectos mais qualitativos. Então, a nossa pesquisa foi estruturada assim em quatro momentos distintos. O primeiro foi o estudo, a análise dos temas transversais. O segundo momento foi a elaboração do material didático em si, né, o quiz lúdico, durante as aulas de didática. Um terceiro momento foi o aperfeiçoamento do material. E um quarto momento foi o resultado final, né, o fechamento, a apresentação e a contextualização do material na 15ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Os resultados da pesquisa foram muito gratificantes, pois possibilitou nos mostrar que os temas transversais são eixos que podem transitar por diversas áreas do conhecimento. Na figura 1, é possível evidenciar os temas transversais, as desigualdades sociais, que era exatamente o foco principal da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, além também de ética, saúde, meio ambiente, que contemplavam ali outros subtemas. Na figura 2, é possível mostrar os temas transversais de forma contextualizados, através de um instrumento lúdico, o que poderia, o que pode, ser muito atrativo para os alunos também. Na figura 2, ainda é possível observar algumas premiações que foram distribuídas, como uma forma também de incentivar os participantes, estudantes de escolas da rede pública de ensino da cidade de Parintins, Amazonas, que estavam frequentando o Centro de Estudos Superiores de Parintins, na Universidade do Estado do Amazonas. Então, a pesquisa demonstrou que há uma necessidade de abordar esse tema da desigualdade social e demais temas transversais nas escolas e nas universidades, nos grupos comunitários, nas associações, nas comunidades rurais, na sociedade como um todo. Justamente porque as desigualdades, tanto inter como intra-regionais, são muito visíveis, especialmente na nossa região. A 15ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, ocorrida em 2018, que defendia justamente o papel da ciência para a redução da desigualdade social, mostrou que, através da contextualização de conhecimentos diversos, contribuem significativamente para a valorização e a conservação de recursos naturais da Amazônia e do seu patrimônio cultural.